Amigos, então vamos lá aprender, né, sobre a pintura de piso. Esse é o vídeo parte 4, mas também quero trazer para vocês isso. Como você decorar o seu quarto barato, vai ficar todos os vídeos na descrição. E isso é muito legal, porque a gente ser humilde não quer dizer que a gente não possa ter nenhuma casinha legal. Então tudo isso aí que eu vou falar no vídeo é muito barato. Olha o brilho desse piso. Nós usamos aí, né, o verniz PU, mas vocês podem usar a resina base d'água, que é mais barata. Então, espero que vocês gostem. Você que ama o canal, nos ajude. Nós temos aí o canal Aqui Se Faz, Aqui Não Paga. E nós temos também o Elas no Aqui Se Faz. Então, dá essa força pra gente, se inscreva lá e veja esse videozinho até o final, que vale muito a pena, tá? Tudo que você tá vendo aí foi eu e minha esposa que fizemos. Cabeceira de cama, nicho, a bancada, parede de gesso, a pintura de piso e por aí vai. Vamos que vamos, Aqui Se Faz, Aqui Não Paga, a família de vencedores das redes sociais. Fala aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Sou o Flávio Kitabazzi do canal Aqui Se Faz, Aqui Não Paga. Deixei assim, né, pra gente trocar uma ideia. Gente, que o Senhor te abençoe, trazendo muita paz sobre a sua vida. Dizer pra vocês que é possível você ter uma casinha, mesmo sendo humilde, muito barato. E eu vou te mostrar nesse vídeo. É um vídeo que eu vou falar sobre o piso, é a parte 4. Mas eu quero te convidar, vou fazer aqui um review, né, entre aspas, de tudo que nós gastamos, vai estar na descrição todos os vídeos. E aquilo que eu falo para vocês, né, não é porque nós somos humildes que a gente, né, vai chegar lá e vai fazer, né, um exemplo, né, um efeito marmorado de qualquer jeito, fazer um efeito madeira no chão esculhambado, não. Dá para você fazer com material que você vai gastar, né, com muito sufoco, fazer algo bonito, né? Tá vendo isso aqui? Eu e minha esposa, nós fizemos o canal dela, Elas No Que Se Faz. Então já te convido, você que ama o nosso canal, segue o canal dela, ela tem lá todo o passo a passo, ela ensina tudo sobre gesso 3D, e também se inscreve no nosso canal Aqui Se Faz, Aqui Não Paga, tá? Só vou te dar uma dica, segunda-feira, amanhã, 8h10, esse vídeo hoje é domingão, e eu vim aqui para trazer isso para vocês, nós teremos aí uma live com um dos maiores profissionais do Brasil, relativo a porcelanato líquido, piso, epóxi, entre outras coisas. Então é mais uma possibilidade de você decorar sua casa e também você se profissionalizar. Ele dá curso, mas ele vai ali estar com a gente tirando dúvida, gente. Isso aí é algo pra gente maravilhoso e a gente agradece aí, ó, que é a Sais Marchiori. Segue o canal dele, se inscreve lá e você me escreve lá, né? Ó, eu sou seguidor Aqui Se Faz, Aqui Não Paga, tá? Segunda-feira eu, juntamente com ele e juntamente com o arquiteto Edipo, vamos te ajudar muito sobre dicas para piso, porcelanato líquido de graça, tá? Deixa eu te mostrar aqui algo bem legal. Olha o brilho disso. Flávio, tu jogou a água? Não, é do piso mesmo, tá? Vou acender a luz aqui pra gente fazer uma live legal. Gente, foi muito barato, foi muito legal, tudo feito com muito amor e você também consegue fazer. Flávio, eu consigo fazer isso tudo? Eu não tô fazendo uma suposição, eu tô afirmando que você consegue fazer, mas primeiro eu vou falar sobre o piso, tá? Então, gente, o que foi feito aqui? E por que eu demorei a falar sobre o piso, né? Esse é o parte 4. Porque o piso é o seguinte, é aquilo que eu te falei, não tem quando você faz, né? Um exemplo, você faz a sua massa PVA, né, que é uma massa para chão, para quem vai colocar piso vinílico caseira. Quando você faz isso e você gasta, em média, quase o valor do produto original, eu tenho que trazer para você, então, um leque de opções. Por que isso? Vou aumentar aqui, senão eu vou ficar abaixado. Por que eu tenho que fazer isso? Vou te falar. Porque o valor é muito pouco, tipo assim, em torno, vou botar de 10 reais do gasto que você vai ter, e às vezes é muito melhor você usar um profissional. É isso que eu quero que vocês entendam. E eu estou batendo em cima dessa tecla há muito tempo, quando eu falo de impermeabilização de parede, entre outras coisas. Então tem coisa que vale a pena. Agora você fala para mim, Flávio, eu vou ter uma economia de 40, 50 reais de um produto, de 30 reais, né, que é um valor, né, dependendo da quantidade, 10 vezes, né, 30 reais dá 300. Aí sim a gente pode tentar, né, um paliativo, estudar para fazer para vocês. Mas isso que eu quero que você entenda. E como eu nivelei, vou te falar na parte 5, tá? Mas eu usei aqui uma massa, né, niveladora. E eu vou te falar no vídeo, vocês vão ver no vídeo 5. Mas eu quero falar sobre o piso, tá? Para te falar sobre isso, tudo isso aqui. Então vamos lá. Como que você fez o piso? Foi passado uma massa PVA. Eu fiz aqui, gente, 3 camadas de tinta para piso. Eu usei uma tinta para piso Premium Masa, que é muito boa. E ela é barata. É até usada em quadras, tá? Esportivas. Então eu passei. Então aqui foi usado. Nós fizemos o nivelamento. Nós tiramos a manta, tá? Desculpa. Ficou aqui o contrapiso. Alguns lugares estouraram, outros não. Então nós fizemos aqui, né, os reparos com a massa PVA, né, que é uma massa cimentícia, e fizemos a pintura. Então eu vou te falar,
Flávio, posso fazer em cima de revestimento? Sim, mas a gente já fez e deu certo sem, né, promotor de aderência ou sem o nivelador de piso? Sim, mas o correto é que você use. Então pesquisa, que não é tão caro e às vezes vale a pena. Isso, é isso que eu quero te chamar a atenção. Mas se você... É porque muita gente no nosso canal se tornou profissional. E a gente fica hoje com receio de chegar aqui e falar assim, ah, faz isso porque um profissional não pode usar na casa de um cliente, um produto é paliativo, como a gente faz, um produto caseiro, isso é fato, é sua empresa que está em jogo, tá? É isso que eu quero te chamar a atenção, não é relativo a ser parceiro de alguma coisa, não, é relativo a profissionalismo. Então a gente sabe que tem muito pintor aí, né, que trabalha, sabe que eu não estou mentindo. Você tem aqui o cimento queimado, que ele custa R$ 49 um balde, já vem pigmentado. E ele é fácil de trabalhar, hidrorrepelente. Você vai comprar o quê? Um cimento que custa R$ 49,90 ou uma massa acrílica que custa R$ 35. Você tem que pigmentar. Ela pode sair com, né, com detalhes brancos na massa que não bateu bem. E aí? Eu tô errado? Não. Quem vai se tornar profissional? Você pode fazer. Eu tenho vídeo no meu canal. Minha esposa também tem na massa, do cimento queimado caseiro. Mas a gente não tirou. Mas a gente está te chamando atenção para isso hoje. Que é uma verdade e a gente tem que abrir esses olhos, porque eu estou muito feliz que o nosso canal também tenha ajudado profissionais, tá? Então vamos lá. Aqui o piso. Olha o brilho disso. O que que eu usei? Nivelei. Foi nivelado esse piso, certo? Com a massa PVA, que vocês vão saber, né, no vídeo 5. Secou, eu fiz três camadas de tinta branca, tá? Então já fica sabendo. Tá lisinho, tá vendo? Três camadas de tinta branca. Você vai esperar secar. No outro dia, a gente já pode fazer o efeito, tá? Então, qual o efeito que você usou? Gel envelhecedor, conhecido como gel de efeito. Como tá meio cinzenta, né? Pigmentei com pigmento preto, pigmento de tinta, tá? Então, você pigmenta e faz o tom cinza da cor que você quiser. Poxa, Flávio, o seu ficou muito escuro. Legal, faz mais claro. Mas você tem uma referência do que é, tá vendo? É bem clarinho, você tem uma referência. Show de bola? Esperou! De 3 a 5 dias, o ideal, pelo manual aí do nosso amigo Lopes da Masa, para você passar o verniz PU, tem que esperar 5 dias após uma pintura, porque o verniz tem que estar uma superfície bem seca e a tinta, né, tem umidade. Então, o ideal é que você espere 5 dias. Já fez muito sol no Rio de Janeiro, com 3 dias eu fiz isso aqui. Passei duas demãos de verniz PU. Agora vou te falar o que acontece. Tá? Vamos lá. Passei três demãos de verniz PU. Show de bola. Gente, eu vou falar sobre o quarto todo. Relaxa. Ó, eu tô com o nariz, ó. O que que eu percebi? É como se eu estivesse pisando em cima de um piso. Flávio, escorrega, né? Uma das maiores perguntas. Não escorrega. É como se fosse um piso. Se vier uma criança aqui, né, jogar um sorvete, um detergente no chão, ela vier correndo, ela vai cair. Mas é uma coisa que eu posso molhar e correr que eu não caio, como eu fiz lá no nosso deck de piscina. Mas ele tem uma película aqui que você parece, né, um verniz, um piso com aquela película de resina, né, que vem no piso. Então ele tem, é diferente de uma resina base d'água, tá? É uma paradinha, gente, tempo mudou no Rio de Janeiro, fico logo com rinite, tá? Então é diferente de uma resina base d'água. Uma resina base d'água, ela tem mais aderência, certo? Claro que a resistência do PU é muito melhor. Show de bola, o brilho do verniz PU é muito melhor. O brilho da resina base d'água é acetinado. Você percebe que aqui, nós vamos fazer o teste de limpeza para você ver. Gente, é muito tranquilo para limpar. Juro para vocês, é como se fosse uma película de resina vitrificada. É muito surreal. Muito top. Fácil de limpar, não escorrega. Agora, relativo ao cheiro, né, que todo mundo me perguntou, lembra? Flávio, tem cheiro, né? Eu fiz um quadro. Aqui no nosso efeito madeira, né? Então no outro dia realmente eu não senti. Mas aqui, como é, né, ambiente de quarto, eu percebi que com 2 dias ainda tinha um cheiro muito leve, tá? Então se você for fazer na sua casa, é um cheiro muito leve, né? Um cheiro assim, é igual que você vê de pintura de carro, aquelas coisas bem concentradas de verniz, não, tá? É um cheiro, mas tem um cheiro. Então hoje, né, a gente está indo pro terceiro dia. O cheiro eu já não consigo sentir, né? Também tô ficando com rinite, mas minha esposa tava aqui, ó. Já tá, né, 100% legal. Então demora de 2 a 3 dias para ser o cheiro total, tá? É uma coisa que eu tinha falado no meu vídeo antes que saía no outro dia, porque realmente eu fiz no quadro, e como ele ficava, né, ele ficou
Uma área externa pegando sol, então ele deve ter evaporado rápido, e isso aí é mais científico, mas dentro de quarto, né, concentrou mais o cheiro, tá? Então também vem aqui para te falar a verdade. Mas nada que é monstro, não, tá? Vamos lá. Esse é o vídeo 4, então desculpa que o vídeo tem que ficar grande para ficar para vocês. Tirei a manta vinílica, pode fazer em cima de revestimento sim, vai ter que usar uma massa niveladora, vou falar sobre isso no vídeo 5. Tirei a manta vinílica, fiz o reparo com a massa PVA de cimentícia, né? Vou colocar aqui na foto para você entender o que que é essa massa aqui que eu coloquei a manta. Esperando secar, três demãos de tinta para piso branca, né? Nós usamos a Premium Asa. Fizemos a régua com caneta permanente, tá? Tem que ser caneta permanente. E fizemos o desenho com gel envelhecedor ou gel de efeito com pigmento na cor preta. Show de bola? Passamos o carimbo do artesanal rolo, fechou. Então o piso está aí. Duas camadas de verniz PU, show de bola. Ele vem dois componentes, componente A, componente B, mistura de 5 para 1. 5 partes iguais do verniz e uma do endurecedor. Show de bola! Isso aí é uma coisa que estava faltando, o pessoal me pedindo muito, então a gente fez isso, tá? Mas eu quero te mostrar algo bem legal, vamos lá. Agora, como eu falei para vocês, é relativo a o que eu fiz na minha casa, tá? Então vou começar por aquela parede ali que nós gastamos 70. Eu tenho que te falar fracionado, porque se eu te falar, comprei uma lata de tinta para gesso que custou, né, R$ 60, eu não gastei uma lata de tinta para gesso. Eu dei ali dois demãos, mas e eu uso tinta para gesso, por isso que eu tenho que ser, né, coerente e te falar fracionado. De placa de gesso e gesso cola, gastei R$ 70, certo? E mais a tinta, né, fracionando, vou botar mais 20. Então, naquela parede ali, eu gastei menos de R$ 100, verdade, ela é gigante, ó. Olha o tamanho dessa criança, enorme, tá? Outra coisa que eu quero te lembrar, há mais de um ano minha esposa fez um trabalho, tá no canal dela, entra lá, de como ela, a gente fez, né, a impermeabilização de umidade na parede. Caramba, Flávio, tem jeito? Não, não tem jeito. Deixa eu acender a luz. Já tá cedo. Não tem jeito, mas é um paliativo ali, ó. Fizemos com um ano, já tem a placa de gesso, já vai para um ano e meio. É uma parede que tava, né, totalmente farelando. Com fungo, não tem cheiro nenhum, então tá perfeita a pintura. Então também veja no canal dela, eu vou colocar tudo na descrição como que nós fizemos, tá? Então são paliativos. Mas não tem como acabar com a umidade? Eu não conheço até hoje um produto que cabe com a umidade 100% que tem aí, né, mais de 4 anos, né? Muita gente falando de produtos caríssimos, mas não tem mais de 4 anos, então não tem como precisar, né? Então eu prefiro fazer paliativo. Eu tenho aqui em casa vai fazer 2 anos. Fiz ali fora, né, e está em perfeito estado, então são paliativos. Show de bola! Outra coisa, né? O nosso cimento queimado aqui, né? Gastei para fazer aqui um balde para fazer esse painelzão aqui, né? E vou mostrar para você aqui. Ó, e esse pedaço aqui. Opa, e esse pedaço aqui. Então, olha o tamanho que eu gastei, né? Comprei dois baldes, gastamos um balde e meio. Um balde e meio, nós fizemos essa parede e aquela lá. Ou seja, menos de R$ 100, né? Fracionando, claro que juntamos dois baldes, vai dar, né, isso, né? Vai dar isso. Mas fracionando, então, isso, né? Ó. E aquela paredona toda lá, né? De cimento queimado. Tá cheio lindo, tá? Outra dica importante, e isso aqui é uma cerejinha do bolo para que você venha falar. Gente, eu tenho que te falar isso tudo porque é aquilo que eu falei para vocês. A questão não é que vocês, né? A questão não é que vocês sejam humildes. Não tem condição, não. Vai comprar um produto, né? Dá para fazer isso bonito. Gente, a gente também não tem condição financeira, não. A gente não é rico, não. E a gente faz algo legal. Aqui, ó. 110 com iluminação, já incluindo pintura. Todo esse painel, o mais caro foi a luzinha, né? Eu falei para vocês. Flávio, você usou o quê? Usei as guias. Vou colocar na descrição o vídeo passo a passo de tudo que você tá vendo, tá? E fiz. Agora deixa eu te dar uma dica. Flávio, posso usar caibro? Pode usar caibro. Tem gente que faz com caibro na parede. Se você já tiver na sua casa, agora eu acho que o caibro é mais caro do que essas guias. Essas guias foi barato. Eu acho que foi com 6 metros, acho que foi R$ 11, tá? Então vem de lojas de gesso. A cabeceira de cama minha esposa fez. Tem um vídeo no canal dela. Ela colocou as placas, né, e mais esses criados mudos, tá? Que, né, não pode nem falar mais criado mudo, né, gente? Desculpa aí.
bancada de cama, não sei nem o nome disso, então. Então vamos lá. Fez isso, também foi com guias. Esse painel foi R$ 70 já com a iluminação, essa cabeceira de cama, né? Top. Tudo muito barato, né? Então não tem dificuldade, tá? Esse painelzão aqui, ó. Esse painelzão de TV, né? Esse painelzão de TV, não lembro o valor, mas eu acho que foi R$ 120 ou 130 com tudo. Todo ele é de drywall, galera. Todo ele é de drywall, tá? Nós fizemos aqui um efeito mármore, né? É caseiro. Mas fizemos esse painelzão aqui, acho que deu 120 ou R$ 130. Mas vai estar tudo na descrição. Então, olha a perfeição disso, tá? Lá embaixo, rodapé caseiro, que nós fizemos, né, na nossa casa mesmo. E eu acho que é isso, né? Aqui, minha esposa fez, né, um espelho. Aqui, ó. Ah, deixa eu te mostrar duas coisas. Deixa eu ver. Aqui, ó. Aqui, minha esposa fez esse espelho top. Era um espelho que estava velho aqui em casa. E ela colocou a moldura. Gastou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Gastou três placas. Então, essa moldura aqui saiu pra gente por menos de R$ 5. Porque essa forma é a forminha, né, Carijó, a forminha trançadinha. Então, ela gastou nessa forma aqui, né, menos de R$ 5. Bota mais a pintura fracionada, bota em R$ 10. O vidro, nós arrancamos da moldura. Show de bola. E aqui, para finalizar, nós fizemos essa porta aqui e pintamos aquela porta ali de branco, né? Era de outra cor. Usamos nivelador de pra madeira da Masa também. E ali também, e pintamos com tinta de parede mesmo, tinta da Masa de parede branca, e ficou perfeito porque nós usamos um fundo o ideal, tá? Fizemos, né, o nosso quadrinho aqui de. Vou botar para vocês a foto, que é com porcelanato líquido e bolacha, e fizemos nossa luminariazinha caseira luz de fada. Gente, desculpa que o vídeo ficou grande, mas é para motivar vocês mesmo, e espero que vocês gostem, né? Porque a gente faz tudo com muito carinho. E minha esposa ainda vai botar bozerri aqui, ó, de um lado ou de outro, ela vai botar dois bozerri, então vem muita dica top, tá? Então é isso aí, que o Senhor te abençoe, muito obrigado por tudo, espero do fundo do meu coração que vocês tenham muita paz, muita luz e vem com a gente. É que eu te falei, ser humilde não quer dizer que você tem que viver numa casa, né, tudo ruim, fazer de qualquer jeito, não, né? Eu vim de família muito humilde, mas a gente sempre tentava deixar tudo muito bonitinho e dá, porque é barato, né? Então as opções são muito fáceis, né? Para você entender, se eu fizer um orçamento de tudo aqui nesse quarto, eu acho que eu gastei ainda nisso tudo que você viu, R$ 1.000, né? Se fracionar, se for botar 130, né? Com 120, 250, na verdade. Mas o chão ali, gastei pintando, né, com 100, 350, cabeceira de cama 70. Não dá R$ 1.000 de tudo isso que está aqui, tá? Então, vale muito a pena. Claro que a família tem que meter a mão, né, se reunir e vamos que vamos, tá? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Não se esqueça de se inscrever no Ela que se faz. E não se esqueça que amanhã, segunda-feira, tem uma live maravilhosa pra gente, juntamente com essa família aí, Sas Marchiori, que é um casal, né, do porcelanato líquido. Tamo junto, gente. Um abraço.